Mas o que você quer que eu faça? Porque eu tenho que fazer alguma coisa, não posso ficar de braços cruzados, eu não posso deixar que ela se case com o Malva. Então lute por ela, Bruno. Você é jovem e tem a vida pela frente. Reconquiste-a, se é o que você sente que deve fazer para encontrar sua felicidade. Eu tenho que reconquistar o que é meu, Marcelo. A minha mulher e o meu filho. Se você conseguir reconquistá-la e casar com ela, vai se tornar o homem mais feliz da face da Terra.